Tô aqui com a Letícia Spiller. Ela tá aqui postando a foto dela aqui no Instagram. Letícia, a gente aprende a ter mais paciência com brincadeira de criança depois que a gente tem filho? Ah, com certeza. Eu amo brincar com os meus filhos. E qual é a brincadeira assim que mais funciona quando eles estão muito agitados, que você quer dar uma acalmada neles, que sempre funciona? Ah, contar historinha, fazer cosquinha. Cosquinha sempre quieta. Ok, muito obrigada.